Vamos lá, vai lá. Vamos lá, vem, vai, Zuzu. Vai lá, Zuzu, é você. Opa. Up. Boa. Super. Shida. Cumprimenta. Shida. Super. Ok, desce. Aê! Opa. Vem, tá, vem. Opa. Garota. Ai, boa. Que linda. Agora, gente, vamos falar a verdade. Ah, olha aí, ó, as fotinhas. Quem que é essa, Zaninelli? Olha que monte, a Chanel. A ela criou essa noite. Border Collie, gente, que coisa mais linda. Amo Border Collie. Não olha não, porque você não vai querer. Tira. Não, tô com mais... 10, não posso tem mais agora. Tem mais, Dani? Tem senão, mais foto? Senão a minha esposa me bota pra fora de casa. Foi nada. Ela tem cara que gosta também. Amo. Ei, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Vocês perceberam que a Zoe vem toda maquiada aqui pro programa, né? E eu vim combinandinho com ela. Você que fez essa produção toda, não, né? Não, isso aí vai um agradecimento especial pro Cleverson e pra Erika, lá da Pet Creche. Eles que fazem esses trabalhos, assim, mais ornamentais. Ó, lembrando, arrasaram. Gente, arrasou mesmo, porque, vamos falar a verdade, esse aqui não é qualquer produto que passa nos pets, não, tá, gente? Não, é produto especial. Não vai especial. Me colocar qualquer coisa no seu pet aí, porque não pode, não, tá? Tem toda então, uma técnica aqui pra é Clever e... O Cleverson e a Erika. Cleverson. Obrigado, tá? Obrigado pelo carinho mesmo, tá bom? E é isso aqui, gente. Vocês viram? Vocês sabem que eu tava conversando aqui com a Grazi? Que tudo que a gente acha que sabe, a gente não sabe. É o contrário. Igual eu pensei que o xixi, ela tava com raiva de mim. Mas não tá, né, Zoe? A minha Zoe não tá com raiva de mim. E aí, o pitisquinho por debaixo da mesa, que eu achei que não podia dar. Pode dar, pode tudo dar. Depende do cenário, o contexto. Vocês estão vendo? Tudo é manejo, tudo é reforço, é você entender o que eu estou reforçando. Eu vou aumentar a frequência desse comportamento ou vou diminuir a frequência desse comportamento? Então, gente, né? Agora uma coisa que é o mais bacana que a gente percebe, que o cachorro realmente tem que ter uma vida livre, que ele realmente é parte de uma família. E quando a gente vê alguém sendo maltratado, é complicado. Oh, tá fungando o meu microfone. Ah, a produtora falou, peraí, Zoe. Vem cá, Zuzu, vem pro lado de e cá. E aí é complicado, por isso que a gente fala assim, que pra você ter um cachorro, tá, não precisa ser um cachorro de raça, adotar um cachorro também, que a gente tem uns cachorros, tem a Xalana, que eu adotei pra Dona Paula esses dias, que tem que ter carinho, tem que ter respeito com os bichinhos, né? E aí eu acho que a forma de adestramento, pelo que me pareceu, é uma forma de respeito com o bichinho. É uma forma também. De respeito e responsabilidade. E responsabilidade. Né? Eu falo assim que cães treinados, você aproveita muito mais o cachorro. O cachorro aproveita muito mais a vida. É outro nível de animal para você ter. Um cão treinado é outro nível de aproveitamento. E deixa, já que você falou em nível, deixa eu te perguntar. Você falou em três níveis, né? É isso. O primeiro, o intermediário. Intermediário e avançado. Pra quanto tempo demora para você adestrar um cachorro, por exemplo, do intermediário, que são os... Bom, intermediários são por volta de 40 aulas. Nós as distribuímos essas aulas em torno de 6 meses. Só que assim, eu tenho várias formas de distribuir esses níveis comercialmente, digamos assim, falando, né? Então tem a parte de só treinamento na residência do tutor, tem a parte do semi-intensivo, que é parcial, o cão vai para o nosso espaço, volta para casa. Conta para ser personalizado. E tem o internato também, que é a pessoa que quer acelerar, não quer em 2 meses já em nível avançado. Aí deixa ela com você? Faz uma avaliação do cão para ver se ele vai ter aptidão para em 2 meses fechar o nível avançado. Olha. E aí fica diretão, só que o dono vem visitar, né? Tudo depende, às vezes é de outra cidade, quando é daqui, as pessoas vão com frequência, né? Leva pra mais casa fácil. No final de semana. Mais fácil, né? A gente tá com outra Zoe, mostra pra mim no telão. Olá, Zoe! Oi! Que coisa neném. Mais linda! É o nenenzinho, gente, outra Zoe lá, que coisa mais gostosa. Olha, gente, que carinha de sapeca. E olha só, tem muitas fotos chegando, eu agradeço o carinho de todo mundo mesmo. Quando a gente fala de doguinhos assim, é gostoso, né? E eu vou falar uma coisa pra vocês, eu assustei o meu diretor de imagem. Que eu falei que eu vou trazer um outro animal aqui. É, ele se assustou um pouco, mas ele não falou não. Então eu acho que eu vou trazer, mas eu não vou contar pra vocês não, tá? Vai ser daqui uns dias. Mostra primeiro mais uma foto, Zane. Quem que é? A Jade, a Belinha. Olha só que charmosas. E esses também, mesmo pequenininhos, a gente consegue adestrar.
qualquer tamanho. Qualquer porte. Tamanho? Ó, o meu mais pesado tem 35 e a mais leve tem 1 quilo. Quem que é de 1 quilo? É uma poodlezinha toy. Meu Deus. Só que ela tá com 6 meses, né? Ai, mas também não vai crescer muito mais. Então, tá. Agora, ó, vocês perceberam, então, que a gente tem muito assunto pra falar sobre isso. Ansiedade de cão. Vocês perceberam? Eu fiz um convite pra Grazi. E eu quero que a Grazi venha com a gente pra estar fazendo quadros pra ela trazer pra vocês sobre como cuidar do seu pet direito, como tratar o seu pet direito com adestramentos e sem também. O que você acha? Meu, perfeito. Topa! Levar informação e conhecimento. Esse desafio? E aí, Zoe? Gostou? Eu acho que você gostou, que você tá me lambendo. Então tá fechado. Fechou. Obrigado pela parceria. E isso é pra vocês aí de casa. Porque a gente sabe também que vocês gostam dos seus bichinhos, né? E é isso que a gente vai trazer pra eles, né, Zoe? Zoe também concordou. Concordou também? Então tá bom. Ó, tem mais aqui. Quem que é essa, Zani? Ah, não apareceu o nome. Mas é a bonitinha que tá assistindo a gente na TV. Toda em cima no sofá, elegante. Pomposa. Toda pomposa. Olha só, ela ou ele, né? Porque não dá pra gente ver daqui. Mas ó, então vamos ficar combinado assim. A Grazi, então, vai gravar com a gente várias dicas. Se você quiser saber de alguma coisa sobre o seu cão, o que eu tenho que fazer, o que eu não tenho que fazer, tá certo, errado, manda pra gente então que a gente vai começar a montar esse projetinho novo, tá bom? Show o WhatsApp tá aqui na tela, tá bom? Ó, Zoe, obrigado. Como que é o nome do... O Raico. Raico, vem aqui, Raico. Vem dar tchau, Raico. Vem dar Fus. Tchau. Pode corre. Soltar o Raico. Só. Vem, Fus. Vem, Raico. Vem. Raico, Fus. Vem, Raico, vem. Raico. Vem. Ó, e enquanto ela eles chegam, quando eles chegam aqui, deixa eu convidar vocês pra estar com... Ó, mais um aí, ó, mais um. Mais um, mais um, ó. Eu quero convidar vocês, então, pra amanhã, sexta-feira, tá com a gente. E daqui a pouquinho vocês vão acompanhar, então, os 10 mandamentos. 4h30, Cidade Alerta de São Paulo, Cuba, 4h30 da tarde, com São Paulo. E o Cidade Alerta, às 18 horas, com o Nader, tá bom? Ó, vou ficando por aqui e amanhã a gente tá de volta. Sextamos, graças, sextamos.